Fala pessoal, tudo bem com vocês? Somos do canal Vira KM na Estrada. No vídeo de hoje, não tem nada a ver com estrada. O vídeo de hoje é a respeito de obra. Estamos em reforma da nossa casa. E eu comprei esse galão aqui de cimento queimado. E vamos começar a abrir aqui para ver como ele chegou. Então, esse cimento queimado eu comprei na internet, lá na Shopee. E esse é o terceiro pote que eu compro de cimento queimado. Todos três de marca diferente. Esse último eu comprei dessa marca aí, ó, que veio em pó. Esse produto tem 5 quilos e o balde veio com 10 litros. Vamos preparar o produto dentro do balde. Tá vendo aí, ó? Vamos preparar a nossa mistura. Tô com uma garrafa aqui PET com 1,850 ml de água e vou abrir agora o pacote aqui e despejar tudo dentro do balde. Tá aí, ó. Não deu nem meio balde do produto. E agora vamos fazer a nossa mistura. Vamos colocar água. Aí pessoal, já passei um tempo aqui mexendo ele, já tem mais ou menos 10 minutos mexendo, tem que mexer. Já coloquei todo o restante da água e chegou nessa textura aqui, ó, esse ponto aqui, ó, tá vendo? Ainda tô achando que tá um pouquinho duro, mas é a medida que o fabricante passou, né? 1,850 ml. E já tá pronto pra gente aplicar. E vamos iniciar a aplicação lá na parede. Aí, ó. Aquela quantidade de água, né? Coloquei mais água. E ela é bem branca. Essa é cor geada. Cimento queimado geado. Vamos ver na parede agora como que vai ficar. Já voltamos. O fabricante recomenda molhar a parede com borrifador para deixar a parede úmida, para não secar o produto muito rápido. Pessoal, comecei a aplicar o cimento queimado na parede. Como vocês podem ver, ele não esparrama igual o cimento queimado tradicional. Ele trava na parede e não esparrama mais, seca muito rápido. Aí resolvi molhar mais a parede, resolvi colocar mais água na massa para ver se ele melhorava. E isso não foi uma boa experiência. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear.
That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. So can't stay sober, looking over father's shoulders. Like moving boulders, just to get another home. It sucks, I'm bad enough. I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear. Consegui aplicar o cimento queimado, porém ele não tem o mesmo efeito que o cimento queimado na hora de aplicar. Tive que pôr mais água, deixar a parede bem molhada para começar a aplicar. Veja aí como que ficou. Eu aplicando com ela bem molinha. Fui aplicando e aí que começou a dar resultado. Aí pessoal, passou uns dias, tá aplicado aí, ó, deu trabalho, mas apliquei, não ficou o resultado que eu queria, tá vendo aí? Ela é bem clara, ficou bem clara mesmo, tá vendo aí? Eu vou aplicar outro produto em cima desse aqui. Esse aqui, ó. Que eu fiz desse lado aqui, ó. Esse aqui é um produto caseiro que eu fiz. Deu mais resultado. Rende mais. E ficou top. Aqui, ó. Depois eu vou fazer um vídeo sobre ele, ó. Não solta na mão. O outro também não solta. Mas esse aqui deu mais resultado. Ficou mais liso. Mais fácil de aplicar. E daqui a um tempo eu posto um vídeo desse produto aí. Tá bom? Valeu!